It's all I need to do. That's not a bash, no. No, y de madre de cambio. No obrigado.
No, era un doctor de gente. Bueno, si me paga. No, vos sabés de qué va a ayudar. Espera, ¿y no eso no? No. Grupo, mira estas cosas. No, si hay justo como le he comprado. Llegó con 16. Me manda, me convida aí. É. Bora, Fê. É na porta. Anselmo, você vai ter que aprender e construir as coisas. Eu não sei construir, não. Se eu trocar de arma, acho que é o RD. É, aperta aí. O negócio aí. As armas estão dentro da casinha, você sabe, né? Ah, jogador eu vi uma vez só. Estou aqui, é bom. Vou ter se é uma pra falar puta, é puta. Vamos pular pra um lugar longe das pessoas. É o ar. Você não abre paraquedas, não. Você vem descendo e paraquedas sozinho. Não é agora, não. Nossa, o balão. Não, as armas você tem menor do jeito. Machado não mata ninguém não, tá? Machado só fica pegar madeira. É, se a mãe for falar pula, você pula. Tá vendo o mapa da direita sul? Em cima? Então você tá vendo a bússola em cima do no meio da sua tela aqui? Pra só falar pula, você pula. Tá? É só apertar lá uma pera aí. Pula! Não, você tá vendo meu nome que tem isso aí. Põe pra baixo que você desce. Segura o direcional pra cima, tá? Pra cima.
porta, então lá. E fica com ele, fica olhando pra trás, hein? Pra trocar RB. Ó, a tela funciona com memória agora. Já vou mocar aí, ó. Pra agachar. Você para ele lá pra lá da água e bebe isso ali? Eu dei água depois. E ó. Muito suave, papel mesmo. Olha meu nome aqui, ó. Passou direito. Não pega aqui. Aí, ó. É, vou vai contar mesmo aí, cuidado. Vamos ver se fala até alguma coisa. Aqui, Antelmo, ó. Isso você troca de arma. Ó. Aqui, ó. Isso você troca de arma e pega madeira. É o isso que troca de arma, rapa. Já pega madeira. Aí, você aperta X, é, não aperta X, não aperta B, aí você constrói as coisas. Pode ir tirando. Ah, não ativa uma coisa. E até vou rodar aqui, ver se ativa uma coisa aqui. Aqui mais arma aqui, essa pega aqui. Tem um pote azul, até uma energia, entendeu? Já peguei aqui, cuidado. Aqui, ó. Vai pra trás, vai pra frente. Já tá me matando ninguém. O quê? Arma? Um baú ali. Tem alguém abriu o baú ali. A gente tá de olho. Manda, pra gente achar mais coisa. Aí, gente, aí, Anselmo, aí, gente. Aí, Anselmo. Pega tudo. Aí, gente, aqui, Anselmo, aqui, Anselmo. Até você, vem pra cá. Me ajuda aqui. Aqui, ó, Théo, ele tá aqui, ó. Me ajuda. Até você, vira pra trás. Tá bom, foi bom. Mas tá bom, não matou o amigo. Nossa, não tem jeito. Ah, Théo, aperta B, segura B, aperta, segura B. Não pode dar mole, não, louco. Tem que ficar de olho. Tem que ficar de olho, não. Aperta isso, Zé. Assim, Zé, depois que eu pegar, deu errado aí, deu errado. É. Aperta isso. Aparelho, deu. Entendeu? Agora, Zé, se você apertar o B, aí você constrói madeira no papel, você faz tipo, assim, você quer escalar, entendeu? O B é que faz a construção das coisas. Tipo assim, você pega uma chavinha e bate um pouco nas armas, tudo que tiver com maré, água, tudo. Aqui, eu não ajudando. Um spot azul, assim, é, se você pegar pote azul, você aperta o R dele, vai em cima dele e usa ele. Aí, essa barra de vida fica dobrada aqui, né? Não, tá jogando? Não, eu tô vendo.
vídeo tá bom. Dá pra você ver se a imagem tá boa? Pra mim? Não, tá dando pra você ver se tá travando? Não, não. Não, mas eu vou falar de puta, puta. A outra. Vamos pular aqui, Anselmo, porque aqui tá. Pula aí, que é a toalha. Então, é, vamos lá pra aquela cidade lá. Mas você não vai pra baixo não, só tem um papel que é dela. Onde você tá, Anselmo? Onde você tá? Onde tá boa de mim? Fica perto de mim. Aqui, ó, só lá. Eu tô inscrito nesse. Olha só, a figura tá lá. Já entra dentro das casinhas, a primeira coisa que eu ia ver é pegar lá. É assim. Então, já ficava bem com medo que eu até tá ali. Tem alguém atirando aí, Anselmo? Justo. Então eu acho uma arma aqui. Ah, achei um baú aqui. Usa ele. Sua vida fica maior. É até atir, tipo você atirar com ele. Aumenta essa barrinha. Por exemplo, tem alguém aqui. Olha, é pra trás. Redondo é pra você curar a vida, essas coisas. Eu tô aqui esperando alguém que você vai apontar na porta. Você pode mirar também, mas tirar sem mirar é melhor. Você pode ir pra trás mesmo. Tá vendo um risco no mapa do lado direito? Agora a minha vai quebrando, vai diminuir o mapa, aí ela vem sair correndo bem longe dessa casinha amarela aí. É, vai ter que ir mais com medo. Adianta, vai ter que pôr aqui. Pega ali, abre já, dá uma porrada aqui. Tá bugado. Um baú aí. Nossa. Então enche essa barrinha de cima aí. Então não tem correr até ó. Tem esse aqui, ó. Tem esse aqui na linha. É pra trás, então vamos embora. Vai apontar pra trás, porque a gente tem que fazer isso.
passou direito, é lá no ó. No ó. Tem dois lá. Vai ter, tá dentro. É, então, aperta B, aperta B. Aperta B e. Aí, aqui, ó. Construir aqui, ó. E ativa. Aí você escolhe o tipo de coisa que você quer. Né? Vai pra trás. Eu tô indo pra trás. Pega pra cima, eu tenho que estar arrumando. Não, pode dar que ele está te vendo, ele está. É. Vou botar aqui que era ele. É, dupla. Não, é só tem 100 pessoas. Dá pra vocês dar 50 duplas de dois. Ah, tem uma escorrinha lá. Daqui ele vai te ver. Né? Pode ir, Zé. Vai que ele foi em cima do seu, matei. Eu vou ficar de mortada aqui. Aqui, André, você viu que a gente construiu lá uma rampa? Você viu? Ah, até ali. A rampa, vamos embora, André, vambora. Tá aqui, tá fechando, vambora. Vambora que o tempo tá fechando. Vai pra trás, você vai ver lá a luz brilhando. Ó, tem gente tirando nós de luz. Ó, tem uma rua que você até correndo, André, tá fechando. Ele vai vir aqui, André, mostra.
sabia de tudo que ela tava fazendo. Só apertar e ver, segura o dedo. E depois eu li, tá bom. Não, é assim mesmo, então, né? Eu tô aprendendo, mas eu não vi. Pede seu filho pra acessar o YouTube aí. Pra ver o Anselmo, o pai Anselmo online, ao vivo no YouTube. Ah. Você ainda tem mais, tá? Tá bom, tô bom. Tudo é pago nesse jogo, tem, né? Mas dá pra curtir, pô. Porque as armas você não compra, né? Você tem que pegar no jogo. Entendeu? O que você compra é assim, uma roupa. O que você compra é roupa. E você compra... É, uma roupa, você... Pra baixo lá na coisinha. É, Pelton, então, vamos ver uma região boa pra pular. É bom de comer isso aqui. E andando. Tá? Vou pular agora. Vambora. Doei. Ih, pulou todo mundo. Nossa, que merda. Então, até pra tirar atrás do aqui. Vamos lá na capital do Lando. Aqui, ó.
muito bom lá, não. Olha pra você, que eu vou te mandar, cara. Vou botar uma mandar lá na frente. Vou botar um nível aí na primeira. Tirando aí, né? É, ela vai matar fora do vídeo. Agora ela se leva a ponta aqui na janela. Eu fui burro, fui dar um salto alto, porque ele não foi comigo. Só que eu tô com... Quanto mais tempo você sobreviver, você vai se matar, ajuda. Quanto mais tempo você sobreviver, entendeu? Mais ponto você ganha. Aí, assim, quando eu falar assim, ó, o inimigo, assim, ó, no N-O, aí você olha aí pra cima, aí, ó, aí você aponta pro N-O. Tá vendo aí em cima da sua puta? Não, se quer avançar, tem que esperar, né? Esperar. Ah, Thelmo, tá vendo o novo lá no número aí? O tanto de número. O, aí, ó, tem 50 mil. Aonde? Não marquia, não, pode chamar aqui. Porque tem bala, cuidado, você vai ficar sem bala. Vambora, você bota a ideia. É a proteção. Na pulada aqui na mão, ela está na tomada. E agora eu preciso mais dar. Minha bola pode ficar bom. Aqui é a brincadeira. Vou botar aqui na
sobrevivia, atirou? Não. É, é isso mesmo, é desse jeito mesmo, você não está vindo alguém. Cuidado que é sniper, na ponta tá dentro mesmo. Ó, é isso. Luciano. O que tá? Luciano. Fica aí olhando pra essa frente aí que eu vou olhar a escada aqui. Se eu subir a escada eu vejo. Eles tocam isso aí por cima, viu? Cuidado. Para o céu. Não é bom assim. Ih, rapaz, tá fechando assim, ó. Vambora, vambora, vambora. Vambora, essa porta tá fechando. Também. É só correr. Caramba, eu vou morrer pra tempestade. Ô, sacanagem. É o que. Não, nós tá. Aí esse aí é dano que nós tá tomando. Aí sua vida vai embora. É. Já era, praticamente. Parou. Dá pra chegar. Aí assim, ó, se você tiver bandana, você põe, tá? É, é um negócio redondo aqui, ó. É um negócio redondo, parece um esparadrapo. Mas você tá com a barrinha cheia, tá? Já ajuda. Então vambora, senhor. Vamos ver se nós achamos uma bandana pra vocês. É melhor na correr que tá. Um minuto e pouco. Olha para os lados. Aqui, ó, tem essas fazendas aqui, tem que salvar uma coisa. Bandana, Thelma, é, é tipo um rolinho de compreensão. Pô, oh, que beleza, Celso. Já era. O Celso vai ter que correr daqui. Vamos embora daqui. Fica com ela, Celso. Vai. Eu acho que sim. Eu? Luciano, vamos pra janela. Não gasta que nota. Luciano,
vê se você consegue tirar isso aí em cima. Nós temos mais de 15, Anselmo. Mais um pouquinho, nós vamos conseguir até em outro. O trem tá vindo, Anselmo, tá correndo. Não, ele vai parar aqui nessa porta. Não, tem alguém me tirando. Aqui, Anselmo. Aqui, Anselmo, mata. Até você, Anselmo. Muda de ano. Até você, Anselmo. Tá bom, você matou. Tá bom. Tá ótimo. Mas aqui, já tava no final já, pô. Já foi bem pra caramba ali, pô. Então, mas tem que aprender a construir, cara. É construir, tá? Você viu? Os caras construíram e pegou mais de 5. Pede seu vídeo para entrar aí no YouTube Xbox SJBR. Aí vai te ver o que. Vamos pular agora. Pula. Bora, filho. E descendo uma casa mais rápido possível. Quando tem aquela lá na porta lá que ninguém desceu mais. Vou lá naquela igrejinha lá, aquela igrejinha. É, tem que pegar a arma mais rápido que tem vai vir também. Aí, ó, tem medo ali. Já tá diminuindo essa merda. É, pula de lá. Ó, o cara, o amigo tá aí perto.
cuidado. É. Só tem tudo na água aqui, ó. Aí, ó. Me chama até você. Aí você, ó. Já era. Mas tá bom, vambora. Mais um. Eu peguei uma arma também, Deus me perdoe. O que você falou? Tem que ser tomar banho. Então vai dar 8 horas ainda. Então, eu vou tomar. Ué, mas vai 8 e meia? Ué, não. Dica, vamos sair daqui. Ah, não, pode ficar tranquilo. Vai vir pra nova, então lá começa a nova. Você não morreu ainda não? Hotel? Ah. Mas tava bom, você não matou um. Vamos pular em lugar melhor agora. Tem como você não achar um lava, viu, você? Onde você vai pular? Você... Se é nós que estiver voando, você aperta X, vai abrir um mapa, aí você marca uma cruzinha no mapa onde você quer pular. Tipo assim, você quer que nós pula lá. Gostei dessa cruzinha. Não, é só a roupa, né? Você é um capricho, não, nesse é excelente. Aí você marca no mapa onde você quer que pula. Você é um, nossa palavra tá falada. Você vai lá e vai seguir agora. Não deixa chegar no final, não. Você pulou? Ih, você não me falou. Tô aqui, ó. Vou ficar junto. Eu quero ver. Quando mais raro lá de cima, é melhor, viu, Antônio? Porque... Senão aí não pega arma. Vai pra trás aí, Antônio, já tô na mata aí. Antônio, aqui dentro de celeiro, aqui, ó. Não sei se você vai ver. Vai dar pra frente aqui. Aqui, só achar uma hora que eu vou. Não, eu tenho que estar de olho já. Ó, você que está tirando? Não, tem que dar uma linha branca lá. Aqui eu estou dando um pauzão.
Então, vambora. Vem pra fora da linha ou pra dentro? Já tá certo, não? Não, aqui não. Não, tá, mas pode ser pertinho. Mas pode ser pertinho, a gente escondida tá ali. Entendeu? Olha, Beta Select, entendeu, mano? Então, aprendendo a construir a coisa. Peça D, aí você escolhe o quadradinho que você quer. Então, tem uma hora que você pega uma flor, você usa ela e fica muito claro. Aqui, ó, se você gastar no meio da flor, isso não é bom. Você ficou aqui pra cá, quanto vai? Vocês vão vir pela cara aí, você é um pouco. Tá pra te ver, velho. Chega um pouquinho pro lado aí. Olha, olha pra uma direção que olha pra outra. Se vir mesmo, você. Cabeça no Brasil. Você é louco. Você é louco. Olha para trás e olha para cima. Vai para o lado das montanhas, você põe para o lado das montanhas. Eu vou olhando aqui para o lado da fazenda aqui. Vamos embora.
todos os portugueses já sabem aquela árvore lá. Lá no E, é, ó, na, na E. Mar Verde. Você viu ele? Está muito perto. Vambora. Eu não estou pegando mais um. Como assim? Chama a atenção, vamos embora. Até consigo. Olha a da árvore. O de hoje tem alguém atrasando. Olha lá, vindo, seu amor. Agora vai vir correndo. Vamos embora que é 47. Mas depois ela vem mais rápido, entendeu? Qual o número? Qual o número? Aqui está bem estranho. Agora nós vamos afastar. Vambora, vou subir aqui a pouco o morro aqui. Ih, eu já estou no final já. Já apareceu mesmo agora. Qual o número? Qual o número? Cuidado aí, cara. Olha, já escutei agora. Ei, lá, tem um esconde, esconde, tá no meio do coi. Ei, aqui em cima, quem é, seu? Aonde? Mostra aí. Mostra, seu, mostra do TV. Vamos ver se vai ver. Ah, seu, ele está te vendo aí. Não, ele está te pistando, alguém vai ali. Ih, tá uma galera lá, ó. Bora, seu, vamos recuar. Não, eu tô ficando no campo de visão. Não tem erro. Eu acho que essa aí agora é a última. Nossa. Cuidado, que ele tá te vendo. Você tá movimentando meio do ar ali. Fica atrás de ar.
Parece que é 4x4 play, né? É, porque tem como fazer isso. Vamos pôr, você faz dupla e o outro dois faz dupla. Não, assim, nós estamos jogando dupla, entendeu? Aí vamos pôr. Foi bom, já. Já foi em sétimo, equipe sétima. Nós subimos até de nível. Clínico que tá. Então, a gente começou hoje. Vocês. Então, tá, mas tem que prender e fazer as suas construções. Aí, na parte de uma barragem, e tipo assim, sobe e desce pra tirar, entendeu? Vamos pular no meio do mapa? Não, pai, não pula onde? Bora, já pula? Já tá vendo a galera que tá lá, toma uma volta pra trás, entendeu? Não vou acompanhar eles não, vem pra trás. Não vai que pular cheia, rapaz. Não vai que está. Não, eu pensei que era, né? Não. Eu ia pegar e... Tá bom, bora. Você está mandando correr lá pro meio. Opa. Subida tirando. Água azul? Não, tem
tia comendo aí, ó. Então, tem que esperar, aqui, esquece X no... Não, esquece segura. De bandana. É. Peraí, eu tenho que pegar a bandana, cuidado com o PH. Ela tá fora do mapa, assim, ó. Vambora, Théo. Bora, Théo. Bora, Théo. Aqui a gente tem, Théo. Não, Théo, tá vindo trem. Eu tenho que ir embora com a faixa. Ó, Théo, você salvou. Tá precisando de forte. Eu deitei um, você deitou o outro. Caramba, não posso usar bandana. Você salvou, Anselmo. Eu não consigo curar. Opa, atira aí. Vambora, Anselmo, vamos pra ali. Nossa, peguei uma sniper infinita, Théo. No! Não é sniper, não. É a besta. Ah, tem 5 flechas só.
Vou pra bora, vai embora. Aí até a pé. Atira, pé. Na frente de 10 segundos, tá bom. Nessa que hora você vai chegar lá? Hã? Eu vou abrir lá não, Letão. Era pra chegar lá 9h30, né? Tem que falar só depois que começa a soltar esse negócio. Tá muito apertado. Aqui, eu vou chegar no negócio acabando antes de nós. Lessandra, começa 8 horas, aí vai ter meia hora de falação, depois de uma hora que vai falar o negócio, 10 não. Horas que vai entregar esse negócio. Mas tem um monte de coisa, eu vou perder. Vai perder o quê? Uai, eu vou lá ou não vou? Então, eu vou chegar lá. Ah não, vou jogar o último aqui. Vambora. Matou dois, mano. Aí não deu bem pra dar. Ah, então aperta o L, o analógico aí, que você vê se precisa aí coletar, compensa. Legalzinho, meu céu. Não, é assim certo. É igual aquele jogo que eu falei, o... Ele tá três negócio de condição, o outro. É bem. É, ó. Se a você fala aí, melhor, né? Não sei, eu acho que depois quando a volta vai pra beirada, é melhor. Vou voltar do outro lado até. Vamos do outro lado, lá do outro lado. É, vamos lá do outro lado. Né? Mas vai parar lá na cidade dos tomates. Cidade dos tomates, até, perto da Alexa dele. Bora, tempo.
forma pra mim, cara. Não sei disso não. Então, dá pra você ver a visão aí de fora? Não, né? Vou ficar um bocado aqui. Nossa, eu tô bem no meio do mar. Eu vou perder esse lugarzinho bom, assim, ó. Canagem. Cabana de solitário, hein, então. Marca aí. Eu tô vendo depois dessa que eu vou ter que sair. Esse foguete é o raio. Matou dois de proprietário. Eu vou sair daqui não, Matheus. Eu vou sair daqui não. Não vou mesmo. Olha lá, o cara tá matando a galera com risco de prisão. Não sei se parece com você.
tô na ansiedade, eu vou montar um ali. Tá. Eu acho que agora eu vou cortar o vídeo. Capaz da agora, capaz da próxima agora, eu fico sair. De foto ali, ninguém vendo. Ele sabe que é uma armadilha. Oito pessoas, Théo. Vamos ver a próxima agora, que eu vou ver cada vez mais rápido. Sei, meu céu, é recorde, meu céu, está registrado no YouTube, hein? Vamos ver agora, talvez não tenha gás. Então, se morrer mais dois, nós já temos terceiro lugar. Entendeu? Então, se morrer mais dois, nós já temos terceiro. Conhecendo essa loucura, mas não há medo. Sim, essa praticamente é a próxima agora. Olha lá, vou mostrar agora. Olha, tem que sair. Eu vou esperar. Eu vou esperar um pouco. Ninguém vai passar aqui. Ninguém vai passar aqui pra ele. A bomba.
Tem três lá em cima. Morreu. Olha aí, Val. Não. Tem três no céu. Mas é. Aí aqui, ó, tem uma em cima de mim aqui, ó. Ó. Dois no céu. Não, tem um pouquinho aqui. Aonde? Tá vendo ele? Entendeu não? Ele tá de nossa bazuca. Entendeu? É complicado. Nossa céu, que segundo céu. Mas quando ficou segundo céu. Nossa, faz. Nossa. Será acabar, né? Pra ganhar nosso ponto, né? Nossa, show assim, ó. Show. Gostei demais. Nossa, já fiz segundo e peguei a recorde assim, ó. Bom demais. Meu pai matei ele, né, Céu? Meu pai matei ele. Céu, valeu, Céu. Fica com Deus. Valeu. Beleza, eu vou pôr aqui, eu tenho que ir com minha esposa. Pô, gostei, amanhã tá marcado pra jogar, viu? É, nossa, foi muito bom. Ó, subi até dois níveis. Depois você olha aí o vídeo aí, entendeu? É Xbox, espaço, SJDR. São João del Rey. DR de dado. Depois você olha o vídeo aí. Xbox SJDR. Valeu, São Anselmo. Fique com Deus.